Volks a queixar-se de uma entrada, queixa-se do nariz, Volks, agora é no rosto, Carlos Lenta sobre a jogada. Cabeça dos dois jogadores aqui, excelente plano este, Cadete, Cadete e Volks, treparam, treparam pelas costas do Veloso, é isso aí. E vê-se perfeitamente que foram dois jogadores do Sporting que chocaram cabeça contra cabeça, o jogador do Benfica não teve nenhuma influência. Reposição lateral para a equipa do Benfica, está recuperado Volks. Não teve necessidade para vir cá fora receber assistência, agora está assim. Está a receber assistência pelo médico da equipa. Reposição que é efetuada, a bola está na posse do Helder. Mas que hematoma que tem o Volks no rosto. É feio, hematoma que o Volks tem no rosto. Foi uma grande cabeçada e realmente ele deve estar com problemas. Reposição lateral para a equipa do Sporting, Marinho para fazer, olhem para isso, nossa senhora, está por gelo, o Volks vai continuar o jogo. Não tem as rotinas, não tem, tem a altura da posição basicamente, não tem as rotinas. Mas às vezes é um bocadinho também. Bola muito longa. Coates, Uruguai. Aliás, Petrovic. Eles trocaram, Pedro. Não, e agora? Trocaram. Outra vez, sim. E agora é Petrovic que fica magoado. Este é o fim da macacada. E também na face. Também exato. Na mesma zona que o André Pinto. Exatamente. É aqui neste lance com o André Pereira. Cabecear, não há cabeça. Aqui... Pois é, ele que cabeceia nas costas de André Pereira. Eu creio que até no cucuruto de André Pereira. E agora? E agora? Sim, não. Petrovic no relvado e parece que também não está bem pela expressão do Bruno Fernandes. Miguel Luís, não é? Se levanta. Pois. O que obrigaria o Argo dele, não é? Exato. E o árbitro já a fazer indicação então para ele sair para tocar a camisola fora do terreno do jogo, sim. Para o jogo prosseguir. Foi a sério. Não foi brincadeira nenhuma porque há ali sangue por todo o lado. Sim, mas este vai continuar. Dá-me sim. Ideia que... Sim. Parece. Eu estava a fazer o sinal já para pedir a camisola. Petrovic em campo. É isso. Pontapé de baliza para René Ribeiro. Um quarto de hora praticamente sem cometimentos.